a música é uma coisa que faz muito companhia pra minha vida. Bem dizer, é todo dia a mesma coisa. Ah, eu gosto do rádio bem alto, né? Cadê ele, meu mate, porcaria? Eu gosto da minha cozinha bem ajeitada. Cala a boca, não fala, não berra, não chia. Às vezes dou uma areada nas panelas. Vem pra cama e me ama que hoje é teu dia. Aí eu converso muito sozinho. Essa mulher é valentia. E eu gosto de pedir música pra rádio cantando Maria, Maria. Ai, eu gosto muito. Não tapa na minha cara que a senhora não faz ideia. Não, mulher, não tapa. Não, eu não escorreguei. Eu tô só fingindo tapa porque ele veio do meu marido. Eu vou ter caralho. Ele me deu uma peça que eu caia só. Mulher, quando eu caí, assim de dia, sabe? Era de dia, era quase de manhã, já era 15 da manhã. Quando eu voltei, a minha já era de noite. Me arrebentou um dente, mulher. Eita, que mentira, um pivô. Não, mas um cavalo marrom desse tamanho. Amo, Aldo. Eu te amo muito, meu gauchão, tá? Não, meu marido que me prende. Não, tem tudo dentro de casa, Deus me livre. Ó, meus filhos estão bem gordos, né? Não, eu não me importei com o seu carinheiro. Para, Ana, lembrou. Ai, então eu conto. Que é? O ele era muito querido, sabe? Fazer qualquer coisa com ele. É qualquer coisa. Qualquer coisa. Fala assim, eu tô brincando. Ele quer assim que chegar em casa vai me dar um sabete. Adoro me caga de pau, me adoro me caga de pau. É que com meu marido, eu não consigo essa. Rapaz. Meu filho está morrendo de amor pela senhora. Ai, nem ao menos cumprimentá-lo. Um dia fumar? Não, em meia hora fumar 5, 6 carteiras de cigarro, né? Eu já vi, minha linda, eu adoro a senhora, minha filha. Eu sou do país. Ai! O negócio é chupeta! Eu puxei! Deixa eu pegar uma muda de roupa pra ti, né, negro? Pois é, vizinha. Aí eu converso muito sozinho. Essa mulher é valentia. E eu gosto de pedir música pra rádio cantando Maria, Maria. Ai, eu gosto Maria, muito de música, Maria, mas eu sou tão desafinada. Na guerra e no amor, na dor e poesia. Ué, aí eu vou pro tanque, né? Molho de molho, lavo tudo bem lavado. Vem cá, meu amor, tu é valentia. Geralmente eu tiro as manchas com limão, umas gotinhas e guardo no sol.